Olá, uma boa noite para você. Seja bem-vindo, bem-vinda a mais uma live, nosso encontro semanal. Hoje nós vamos conversar sobre a doença de Parkinson e é muito importante que você já pegue papel, já pegue caneta e anote, porque nós vamos fazer uma aula, tá? É uma aula super especial, mas é claro, com uma linguagem bem simples para que todos possam entender o que é a doença de Parkinson, quais são os sintomas, o que a gente pode fazer para ajudar as pessoas que têm essa doença, quais são as diferenças também entre a demência na doença de Parkinson e a demência na doença de Alzheimer. Então é muito importante que você, que é cuidadora, que é idoso, idosa, profissional de saúde, que você me assista até o final. Para você que não me conhece, eu sou Juliana Benevides, sou especialista em envelhecimento humano, tenho uma grande experiência nessa área e tenho essa página do Facebook, também o meu Instagram, meu canal no YouTube, agora também um grupo no WhatsApp para você que tem interesse em participar desse grupo. É só colocar o seu telefone aqui embaixo ou buscar o link. Nós temos uma publicação que eu coloquei hoje, onde você pode clicar no link e participar desse grupo do WhatsApp, onde eu vou colocar várias informações sobre saúde da pessoa idosa. E você, né, se você estiver nesse grupo, você vai ser privilegiado recebendo essas informações em primeira mão, tá bom? Quero dar uma boa noite para Simone, que está aqui presente. Simone, que é enfermeira, profissional de saúde já há décadas, né, Simone? Com quem eu tive o grande prazer de trabalhar aí durante vários anos. É muito bom ter você por aqui mais uma vez, Simone. E é um prazer ter você que está entrando aqui. Pode deixar seu nome, diz de qual cidade você é. É muito importante para mim te conhecer. Quero lembrar quem ainda não está no grupo, né? Quem já está, já recebeu hoje o e-book com receitas saudáveis para os idosos e para as cuidadoras de idosos, tá? Então, você que quer receber também esse material em primeira mão, é só entrar lá no meu grupo do WhatsApp, tá? Quem não recebeu também o guia fundamental da cuidadora de idosos, pode deixar, escrever aqui embaixo, registrar o seu interesse, que a minha equipe vai estar enviando para você, tá bom? Quero dar uma boa noite para Lourdes, um grande prazer, Lourdes, ter você por aqui. Já são 3 quartas-feiras, né, Lourdes? E estamos podendo contar, então, com a sua presença aqui nessa live também. Fico muito feliz por você estar aqui e os demais também. Só deixando o nome de vocês aqui e nós vamos conversando. Então, lembrando, hoje o nosso assunto é super especial. Nós vamos conversar sobre a doença de Parkinson. Existem muitas dúvidas entre idosos, cuidadores e profissionais de saúde, né? As pessoas sempre perguntam qual a diferença da doença de Parkinson para a doença de Alzheimer, quais são os sintomas. O sintoma mais conhecido da doença de Parkinson é o tremor, porém 50% das pessoas que têm essa doença não apresentam tremor. Então, o sintoma mais importante não é o tremor e você vai aprender hoje, né? Existem 4 sintomas. Que são super importantes para que haja diagnóstico dessa doença. E existem outros sintomas também que já acontecem de 5 a 10 anos antes dos sintomas motores e que passam despercebidos, né? Há uma certa negligência também dos médicos, nós, né? E os idosos muitas vezes não têm conhecimento acerca disso e quando vão perceber a doença já está um pouco mais avançada, tá? Quero dar uma boa noite então para Neia Barreto, Carmen Lúcia também que está presente, seja bem-vinda, Carmen Lúcia, um prazer também ter você por aqui. E continuando, então, hoje nós vamos desvendar, tirar aí alguns mitos que infelizmente ainda reinam aí entre nós, profissionais de saúde, entre idosos. É importante que vocês conheçam, amanhã é o dia do Parkinsoniano. No Brasil nós temos por volta de 200 mil idosos, né, com a doença de Parkinson. Então é importante que a gente entenda quais são os sintomas para que o diagnóstico seja feito o mais rápido possível, porque a doença de Parkinson, diferente de outras enfermidades, quando ela é diagnosticada, existe um tratamento que não cura, mas que é muito eficaz, tá? Esse tratamento vai fazer com que a pessoa tenha uma melhora muito importante na questão motora e essa pessoa vai viver 10, 20, 30 anos e até mais com a doença de Parkinson, se adaptando, fazendo fisioterapia, fazendo fonoaudiologia, exercício físico e mantendo, então, uma qualidade de vida ainda que tenha a doença de Parkinson, tá? Então, por isso que é importante diagnosticar o mais rápido possível. Quero dar uma boa noite para Flávia Tita também, prazer
prazer, Flávia, ter você por aqui, minha amiga Flávia também. Deixa eu ver quem mais colocou a mensagem aqui também, que está presente com a gente. Então, o assunto de hoje é bem especial, tá, gente? Eu já vou iniciar a live de hoje para a gente não perder tempo, porque são muitas informações que eu quero trazer para vocês, então não quero perder nenhum minuto, tá? Então, já vou iniciar e peço a vocês que compartilhem já nas redes sociais, né? Para que mais pessoas tenham acesso e possam participar dessa live. Eu já vou iniciar a discussão e aos poucos, né? No final, vocês podem colocar as questões, colocar as perguntas e eu vou ter o enorme prazer, então, de sanar as dúvidas de vocês, tá bom? Neia, que bom! Amo muito você também, tá bom? Seja bem-vinda aí nessa live. Então, vamos lá, gente. O que é a doença de Parkinson? A doença de Parkinson, ela é uma doença que ela é progressiva, tá? E não tem cura para ela. O que isso significa dizer? Que a doença de Parkinson, ela vai avançar conforme o tempo vai passando, tá? E a medicação, as medicações que nós utilizamos hoje na doença de Parkinson, elas não curam a doença. Elas vão fazer um certo controle dos sintomas, né? O que vai trazer muita qualidade de vida para quem tem a doença de Parkinson, mas não há uma cura ainda para essa doença. O que nós ouvimos muito falar e que hoje nós já sabemos que provavelmente é um mito, é que a doença de Parkinson é uma doença neurológica. Mas hoje nós já sabemos que, na verdade, a ciência vem avançando em qual sentido, né? No seguinte sentido, de que a doença de Parkinson, ela se inicia no nosso intestino e ao longo do tempo ela vai avançando e vai chegar então no nosso cérebro, destruindo os neurônios, né? E o que vai acontecer? Vai haver uma morte dos neurônios de uma área do cérebro chamada substância negra, que é a área onde existem os neurônios que vão produzir um neurotransmissor chamado dopamina, aquele hormônio neurotransmissor que eu sempre falo aqui com vocês, que é o neurotransmissor que faz com que a gente tenha bem-estar. Ele também está muito envolvido no controle motor. Então, quando há uma morte desses neurônios, né, dessa área do cérebro chamada substância negra, a produção de dopamina diminui fortemente e por isso a pessoa vai começar a apresentar problemas relacionados ao controle motor. Então, vejam como que é o avançar da história, né? Primeiro se inicia, né? O que a ciência vem nos dizendo, se inicia no nosso intestino, por isso é importante a gente cuidar do intestino. E aí ela vai subindo e atingindo então o nosso cérebro, causando essa morte de neurônios e causando então a queda da dopamina e, portanto, os problemas motores, tá? Então, quais são os sintomas, os principais sintomas da doença de Parkinson? Como eu disse no início da live, muitas pessoas acreditam que o principal sintoma é o tremor, mas não é. O principal sintoma da doença de Parkinson é a lentificação dos movimentos, tá? Essa pessoa vai ter movimentos mais curtos, ela vai ter mais dificuldade para varrer uma casa, para tomar banho, para vestir a roupa, ou seja, ela vai ter dificuldade no seu cotidiano, porque o seu movimento, a sua movimentação vai estar mais lenta. Esse sintoma ele está presente em todas as pessoas que têm a doença de Parkinson. Então, para que uma pessoa seja diagnosticada, ela vai ter que apresentar primeiro a lentificação dos movimentos, tá? Além da lentificação dos movimentos, um outro sintoma que pode ocorrer é então o tremor. O tremor ele vai estar presente em 50% das pessoas que têm a doença de Parkinson. Como que é esse tremor? Ele é um tremor em repouso, tá? Essa pessoa pode estar parada, sem fazer atividade nenhuma e ela vai sentir o seu corpo tremendo, tá? Pode ser sua cabeça, seus dedinhos. É muito comum começar por um dedinho, né? Esse movimento do dedinho, depois a mão, braço e geralmente esse tremor começa em um lado só do corpo. E aí muitas dúvidas que vão surgir também se todo tremor vai ser, toda pessoa que tem tremor tem a doença de Parkinson, e não é, tá? Existem outras condições, como estresse, hipotireoidismo, que vão causar também esse tremor. E existe uma condição chamada tremor essencial, que não se sabe também qual é a causa desse tremor, mas quem tem um tremor essencial, logo de cara vai apresentar tremor dos dois lados do corpo, e um tremor igual, tá? Do mesmo jeito que treme um lado do corpo, vai tremer o outro.
O tremor da doença de Parkinson, não. Inicialmente, ele vai começar apenas de um lado do corpo. E quais vão ser as características desse tremor na doença de Parkinson que vai diferenciar do tremor essencial, tá? Na doença de Parkinson, o tremor vai iniciar de um lado só do corpo e depois inicia no lado posterior e vai ser um tremor desigual, tá? E vai ser um tremor em repouso. No caso de pessoas que apresentam o tremor essencial, que não é a doença de Parkinson, o tremor vai ser dos dois lados e o tremor vai piorar quando essa pessoa estiver fazendo alguma ação. Por isso ele é chamado, o tremor essencial, de tremor de ação, né? Porque ao contrário da doença de Parkinson, que o tremor piora quando essa pessoa está parada, ela está sem movimento, ela está tremendo. No caso de quem tem tremor essencial, ela sem movimentar o corpo, ela não vai tremer, ela vai tremer mais quando ela tenta fazer alguma coisa, pegar um copo, fazer algum movimento. Aí é que esse tremor vai piorar, tá? Além disso, quem tem o tremor essencial não vai apresentar esses outros sintomas da doença de Parkinson, como a lentificação e os outros sintomas que eu vou citar agora. E quais são, então? Esse idoso vai apresentar, então, lentificação, pode apresentar o tremor, vai apresentar também provavelmente instabilidade postural. Isso significa dizer que esse idoso que tem a doença de Parkinson, ele vai ter uma postura inclinada mais para frente. Vocês podem observar que quem tem Parkinson anda mais assim, né? Com a cabecinha mais para frente, corpo mais inclinado, vai ter uma tendência a cair para trás. Então, é muito comum a pessoa que tem a doença de Parkinson apresentar vários episódios de queda, tá? Então, muitas vezes pode acontecer do idoso ter a lentificação dos movimentos, não ter o tremor, mas ter, então, esse desequilíbrio, essa instabilidade postural que vai levar a quedas, tá? Um outro sintoma também da doença de Parkinson é a rigidez muscular. E essa rigidez, o idoso vai se queixar muito de dificuldade para movimentar as articulações, tá? Mas isso vai acontecer também, essa rigidez muscular na face. Ele vai apresentar uma face mais rígida, com menos expressão, por conta dessa rigidez muscular, né? O pescoço também, ele vai sentir o pescoço mais rígido, vai ter mais dificuldade com a movimentação, tá? De joelhos, de braços, por conta dessa rigidez muscular. Então, voltando, para uma pessoa ser diagnosticada com Parkinson, primeiro ela tem que apresentar a lentificação, né, os movimentos mais curtos, mais lentos, e ela deve apresentar mais um dos três sintomas que eu citei. Quais são esses sintomas? Rigidez muscular, tremor e esse desequilíbrio, essa instabilidade postural. Então, esses são os quatro principais sintomas. E lembrando sempre que o tremor pode acontecer ou não, e que nem toda pessoa que apresenta tremor tem a doença de Parkinson, tá? Além disso, eu quero informar para vocês o seguinte: a avaliação, o diagnóstico da doença de Parkinson, ele é realizado da seguinte forma: o médico, ele vai conversar com essa pessoa, vai fazer uma avaliação física, vai buscar a história desse indivíduo, vai entender quais são essas limitações que esse idoso ou que essa pessoa esteja apresentando, tá? Vai fazer essa avaliação física. E além dessa avaliação física, ele vai solicitar um conjunto de exames também, que são exames de exclusão. Por quê? O médico, ele vai verificar se essa pessoa tem alguma outra doença que possa estar justificando esses sintomas. Por exemplo, se essa pessoa apresenta tremor e apresenta lentificação, o médico vai observar, por exemplo, se essa pessoa não tem hipotireoidismo, tá? Se essa pessoa não está estressada e por isso está apresentando esse tipo de problema. Então, ele vai fazer várias avaliações, vai fazer uma tomografia, vai observar se essa pessoa de repente não teve um AVC, porque se o idoso tem um AVC que atinge essa área do cérebro chamada substância negra, ele também vai ter problemas relacionados à produção de dopamina e, portanto, vai ter uma dificuldade relacionada ao controle dos movimentos. Então, por isso que o médico vai excluir todas as outras causas, se não há nenhuma causa que justifique esses sintomas da doença de Parkinson. Se foi feita uma avaliação, né, e foi observado que o idoso apresenta, então, a lentificação de movimentos, mas é algum desses três sintomas que eu citei, aí sim se chega à conclusão de que essa pessoa tem a doença de Parkinson, tá? E aí foi feito o diagnóstico da doença de Parkinson, qual o próximo passo? O tratamento.
como eu falei no início da live, o tratamento ele não é curativo, ele não vai curar essa pessoa, mas ele vai fazer com que esse idoso tenha um controle motor melhor. E aí vão ser indicados, a primeira opção, né, a medicação, e idosos que utilizam a medicação para Parkinson, eles vão ter uma melhora de 70, 80 e às vezes até 100% na questão do controle motor por um grande tempo. Alguns vão ter uma melhora não tão substantiva, né? Lembrando que cada um tem um organismo, então pode ser que não tenha o mesmo efeito para todo mundo, mas em geral o medicamento mais utilizado, que é o levodopa, ele vai fazer esse controle da movimentação e ele vai fazer o papel, vai se transformar em dopamina no cérebro, então vai trazer uma melhora de qualidade de vida para essa pessoa que tem a doença de Parkinson. Além disso, o médico também vai indicar atividade física, vai indicar fonoaudiologia também para esse idoso, para melhorar a questão da fala, tá? E vai solicitar também, provavelmente, uma terapia, se esse idoso apresenta também depressão, e outros tratamentos também que vão auxiliar muito na questão desse controle motor e também na questão do emocional, né? Porque quem recebe esse diagnóstico de Parkinson geralmente fica muito estressado, fica muito triste, já tem a depressão da doença de Parkinson, geralmente, que é uma depressão diferente, porque é uma depressão orgânica, tá? Porque a dopamina é um dos hormônios do bem-estar. Então, se essa pessoa tem uma queda de dopamina, ela apresenta uma depressão, mas que é orgânica, que é muito diferente, o tratamento é diferente de quem tem o outro tipo de depressão, que pode ser por conta de problemas emocionais que a pessoa passou, enfim. É um outro tipo de tratamento. Na doença de Parkinson, vai ser necessário utilizar medicações, né, que vão fazer esse papel da dopamina no cérebro e vão fazer com que a pessoa saia desse processo depressivo. Então, existe um conjunto aí de tratamentos e terapias que são utilizados para quem tem a doença de Parkinson, tá? E aí eu quero dizer para vocês também o seguinte, gente, esses quatro sintomas que eu falei, eles são sintomas que hoje a gente considera os mais avançados na doença de Parkinson. Como eu falei, a ciência já vem chegando à conclusão, né, os novos estudos, que a doença de Parkinson começa no intestino. Então, 5 ou 10 anos antes dos idosos, né, dessas pessoas apresentarem os sintomas que eu citei acima, elas vão apresentar logo mudanças na questão do olfato, dificuldade para sentir cheiro. Quando o médico ele conversa com alguém que tem a doença de Parkinson, ele faz uma entrevista, uma anamnese, quando a gente fala, ele vai descobrir que essa pessoa já tem dificuldade de sentir cheiro há muitos anos, há 10 anos, pelo menos, antes de surgirem os sintomas motores, tá? Além disso, dificuldade de engolir também. Essa pessoa já vem apresentando há tempo dificuldade de engolir. Salivação excessiva, né? A gente vai perceber que a pessoa fala sempre, né, engolindo saliva o tempo inteiro, né? É um dos sintomas também que a gente diz assim de pré-diagnóstico da doença de Parkinson, tá? Além disso, essa pessoa vai apresentar uma voz mais fraca, uma voz mais para dentro. E às vezes o familiar observa isso, mas não sabe o que está acontecendo, e essa pessoa também, né? À medida que o tempo vai passando, ela observa que a voz vai ficando mais fraquinha, mais para dentro, né? Com som bem mais baixo, e ela não sabe o que está acontecendo. Pode ser também um sintoma inicial do Parkinson, tá? Um outro sintoma também é a face sem expressão. A gente observa que antes, então, desse sintoma motor, essa pessoa já apresenta uma face, né, justamente por conta dessa rigidez também muscular, uma face mais rígida, tá? Essa pessoa ri menos, ela tem menos expressão facial, então, também por conta da doença de Parkinson. Além disso, a marcha arrastada também. A gente observa muito característica de quem tem a doença de Parkinson andar puxando a perna, né? Bem arrastado. Quem conhece, já viu quem tem a doença de Parkinson, sabe como que é diferente a marcha dessa pessoa. E por isso também é um dos problemas que vão causar também várias quedas para essa pessoa. E a gente tem que pensar, inclusive, na questão dos sapatos que quem tem a doença de Parkinson vai utilizar, tá? Outro sintoma também pré-diagnóstico muito comum de quem tem a doença de Parkinson é ter um sono agitado. Ela vai ter um sono muito perturbado, muito agitado, por mais que ela tome medicações, enfim, que não esteja passando por problemas psicológicos, o sono dela vai ser agitado todos os dias, sono com muito pesadelo, com muita movimentação.
sensação na cama também é muito característico. E mais dois sintomas também que são característicos desse pré-diagnóstico da doença de Parkinson é a depressão, como eu falei anteriormente, justamente por conta dessa queda, né, da dopamina, e também prisão de ventre, tá? E esse sintoma, prisão de ventre, é um sintoma-chave no qual vem investindo aí vários cientistas nas pesquisas para descobrir, então, qual é a causa da doença de Parkinson, tá? Então, esses sintomas são muito importantes aí que a gente conheça e que a gente divulgue. Peço, então, quem está aqui que ainda não compartilhou a live, que compartilhe, porque são sintomas que as pessoas não conhecem, que são muito característicos desse pré-diagnóstico e que, por desconhecimento, pode fazer com que o diagnóstico da doença seja feito já numa fase mais tardia, tá? A Maria da Conceição está me falando que está andando puxando a perna. Então, Maria, é importante, tá, que você procure avaliação médica para descobrir a causa. Eu sempre digo aqui no meu canal, né, no meu canal no YouTube, aqui no Instagram, que é muito importante, gente, que a gente tire um tempinho da nossa vida para a gente observar o nosso corpo, tá? Porque qualquer alteração que a gente tem no nosso corpo, a gente precisa investigar. Se você hoje tem um padrão, né, você hoje caminha de um jeito, enxerga, escuta, você está apresentando alguma coisa diferente, procure avaliação médica, né, o quanto antes, para que você possa saber o que, que está acontecendo, tá? Porque às vezes a gente fica nesse dia a dia, nessa correria, né, nessa agitação, eu mesma, né, tem que me controlar muito em relação a isso. E quando a gente vê algum sintoma que a gente tinha, que era pequenininho, vai aumentando, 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 e quando a gente vai descobrir, já é uma doença aí mais avançada. Então é importante sempre a gente avaliar, tá? Beber minha aguinha aqui, porque hoje realmente são muitas informações, tá? E aí a gente já citou, então, quais são esses sintomas pré-diagnósticos da doença de Parkinson, tá? E aí falei sobre os tratamentos. O primeiro tratamento é a medicação, né, a principal medicação que se utiliza na doença de Parkinson. Ela vai substituir, então, a dopamina no cérebro, por isso que ela vai trazer esse controle motor e vai ser muito benéfica. Mas com o avançar do tempo, ela pode trazer, então, vai fazer com que essa pessoa tenha movimentos involuntários. Isso com 10, 15, 20 anos aí de uso, ela pode trazer, então, esse sintoma, desse descontrole, então, de alguns movimentos. Mas nos anos iniciais, ela tem sido muito eficaz, né, na doença de Parkinson. Então, é importante que quem foi diagnosticado faça uso dessa medicação. Além da medicação, nós temos também a cirurgia, tá? E a cirurgia, tanto a cirurgia quanto o que a gente chama hoje de estimulação profunda com marca passo, elas vão ser, em geral, indicadas para quem tem tremor muito forte e incapacitante, tá? Não é para todas as pessoas a cirurgia e o marca passo. Vai ter uma melhora muito significativa quem opta também por cirurgia e marca passo, mas é necessário fazer uma avaliação muito séria, tá, das condições de saúde dessa pessoa, para ver se ela tem condições, se os benefícios realmente eles vão ser maiores do que o risco. Porque um idoso, por exemplo, numa idade muito avançada, né, que de repente tem algum problema no coração ou tem algum problema no pulmão, não vai ser indicado para ele a cirurgia nem o marca-passo, porque pode ser que traga mais problemas para ele do que benefício. Então é importante que você entenda isso, se você tem a doença de Parkinson, que é necessário fazer uma avaliação, né? E além disso, quando você opta pela cirurgia, por exemplo, pode ser que haja uma... como que eu posso dizer para vocês? Como que uma outra área do cérebro seja atingida, é um risco da cirurgia. E aí pode te trazer, então, outras complicações. Então, é sempre importante avaliar os benefícios e avaliar os riscos, tá bom? Além disso, também, além da doença de Parkinson, existe também a demência de Parkinson. Não sei se vocês já ouviram falar. A demência de Parkinson, ela vai atingir de 20% a 40% das pessoas que têm a doença. Então, assim, majoritariamente, as pessoas que têm Parkinson não vão apresentar a demência. Mas 20% a 40% vão apresentar. E aí é importante, então, que você saiba quais são esses sintomas da demência na doença de Parkinson,
para que assim que esse idoso apresentar essas alterações, você possa então procurar uma nova avaliação médica, porque aí pode ser inclusive que a medicação que é indicada para Parkinson tenha que ser suspendida, porque ela aumenta os sintomas psicóticos de quem já está com a demência, tá? Então é muito importante que você observe então se a pessoa apresenta esses sintomas. Quero agradecer a pergunta do Sérgio, já vou responder também qual a diferença, porque essa, Sérgio, é uma das grandes perguntas realmente que as pessoas me fazem, que eu fui recebendo aqui também ao longo da semana, e vou responder também para vocês. Então, o que acontece? Nós temos, então, demência de Parkinson e demência de Alzheimer. Então, vou falar primeiro sobre a demência de Parkinson. O que acontece? Quem tem a doença de Parkinson, então, vai ter primeiramente essa queixa motora. É o os primeiros sintomas da doença de Parkinson vão ser, então, lentificação de movimentos, rigidez muscular, esse desequilíbrio, né, essa instabilidade postural e o tremor. E, posteriormente, após 10, 15 ou 20 anos, essa pessoa pode apresentar demência. E aí, sim, ela vai ter os problemas cognitivos, tá? Ela vai ter lentificação também do pensamento, dificuldade para resolver problemas. Ela vai apresentar também queixas de memória, pode apresentar agressividade, um humor, uma instabilidade de humor muito grande, ora ela está bem, ora ela está muito agressiva. Esses são um dos sintomas, então, da demência na doença de Parkinson. E vai apresentar também aqueles problemas, né, de sono, de agitação, de dificuldade para dormir ou de sonolência, né? Depende aí do organismo de cada um. Então, na doença de Parkinson, primeiro, essa pessoa vai apresentar todos esses problemas motores, né? Pelo menos dois dos problemas motores que eu citei. Posteriormente vai ser atingido então a cognição dessa pessoa e ela vai apresentar então problemas de memória, problemas para resolver questões, dificuldade para resolver questões, para aprender novas coisas. E isso então é similar à doença de Alzheimer. Então, qual é a diferença da demência na doença de Parkinson para a demência na doença de Alzheimer? Quando uma pessoa é atingida pela doença de Alzheimer, de cara ela vai apresentar os sintomas de demência. Então, logo ela apresenta queixa de memória, ela vai estar com a capacidade física dela normal, andando, falando, sem tremor, sem lentidão de movimento, sem rigidez muscular, fisicamente ela está ótima. Porém, ela vai apresentar esses problemas cognitivos, então ela vai ter essa queixa de memória, ou se ela não observa, os familiares vão observar, né, essa dificuldade em relação ao dia, à hora, vai se esquecer das coisas, vai ter também dificuldade para resolver problemas. Então, de cara, ela apresenta essa dificuldade na cognição, dificuldade na fala, aquela coisa de querer concluir uma frase e não conseguir, de querer lembrar o nome de alguma coisa, ou lembrar o nome de alguém e não conseguir, se perder na rua. Então, essa é uma característica que quem tem a doença de Alzheimer já apresenta de cara. E aí, posteriormente, essa dificuldade em relação à capacidade física, quem tem a doença de Alzheimer vai apresentar no final. Então, essas doenças têm similaridade, mas a progressão delas ao final vai ser a mesma, tá? Mas de início, Parkinson apresenta problemas motores e depois problemas cognitivos. Alzheimer apresenta problemas cognitivos primeiro e depois vai apresentar problemas motores, tá bom? A Neuci está me perguntando se a ansiedade faz parte da doença de Parkinson. Então, Neuci, quem é muito ansiosa tem a tendência a apresentar mais problemas motores, principalmente a ter uma piora no tremor. Então, é importante tratar também a ansiedade para que tenha então, uma queda na questão dos movimentos. Queda, então, na questão dos tremores, tá? A Glaciete está me perguntando se quem tem Alzheimer pode ter Parkinson. Pode sim, tá? Pode ter Parkinson, pode ter demência vascular também. Então, ele pode ter múltiplas demências, tá? Então, é importante, não é porque o idoso tem um diagnóstico que ele não vai ter outro. Pode ser, sim, que ele desenvolva outra doença. Como acontece ao contrário, quem tem Parkinson pode também desenvolver a demência de Alzheimer. E aí, as características da demência de Alzheimer, a gente já sabe que, primeiramente, ele vai perder a memória recente, né? Vai esquecer nomes, vai esquecer coisas que ele já fez recentemente, vai esquecer as datas e depois, posteriormente, ele vai esquecer, então, coisas antigas, informações antigas que ele tenha retido anteriormente, tá?
Além disso, quem tem a demência de Parkinson também vai apresentar uma face sem emoção, vai ficar mais distraído também, com dificuldades de atenção. Esses são, então, os sintomas da demência na doença de Parkinson, tá? E aí, também, algo que é muito importante que eu citei e que eu vou falar novamente para vocês, né? Quem usa, então, medicação para Parkinson, se ele for diagnosticado com a demência, provavelmente pode ser que o médico faça uma diminuição da medicação de Parkinson, tá? Ou que até ele corte essa medicação, porque ela vai trazer mais sintomas psicóticos, como alucinações, que são comuns também em quem tem a demência de Parkinson. Então, é importante que você saiba disso, porque às vezes o familiar, quando o médico corta essa medicação, o familiar tende a acreditar ou fica com medo, será que eu estou deixando de fazer alguma coisa por essa pessoa? Será que tirando essa medicação a doença de Parkinson vai avançar mais? Mas é importante que você saiba que para todos os tratamentos de doenças que ainda são incuráveis, existem alguns limites, existem os efeitos das medicações que ao longo do tempo vão trazendo outros efeitos ruins para o organismo dessa pessoa. Então, até determinado momento é bom. Chega a determinado momento, pode ser que tenha que cortar, tá? Nos sintomas, quando essa pessoa de Parkinson também está em fase mais avançada, também é provável que haja um corte ou diminuição dessa medicação, porque não vai fazer mais efeito, ou porque o efeito pode estar sendo contraditório, pior do que se essa pessoa não tomasse a medicação, tá? Então, é importante que você saiba disso. Além disso, na demência de Parkinson são utilizadas, então, as mesmas medicações que são utilizadas na doença de Alzheimer, mais clonazepam também e algum benzodiazepínico, tá? É muito comum também utilizar na demência de Parkinson. Além disso, então, também quero ressaltar aqui, essas medicações que são utilizadas para os quadros psicóticos, elas também podem piorar o controle motor. Então, quando chega assim, no finalzinho da doença, que assim, a gente, graças a Deus, né, vamos dizer assim, a doença de Parkinson, ela é uma doença muito lenta, né? Não é como um câncer, que a pessoa descobre e de repente não trata, com 1, 2, 5 anos essa pessoa vai a óbito. Não é assim. A doença de Parkinson, ela é muito lenta, né? Mas quando chega já no finalzinho, algumas medicações podem trazer mais problemas. E aí as medicações que são utilizadas para a demência de Parkinson, para quem tem a demência de Parkinson, pode trazer dificuldades motoras. Então, o médico vai ter que fazer uma avaliação ali, no que é pior, o que, pode beneficiar mais essa pessoa em termos de qualidade de vida. Eu mantê-la com a medicação para o controle motor e ela continuando com os sintomas da demência, ou eu utilizo a medicação para controlar os sintomas da demência, os sintomas psicóticos, né? E deixe que o tremor, que os outros distúrbios aí motores continuem, né? Então, são questões assim, que são complicadas que o médico vai avaliar em cada pessoa, tá? Dormência nas mãos, Eliane Barros, algumas pessoas apresentam, tá? Mas não é tão característico assim da doença de Parkinson. As principais características realmente são aquelas que eu citei em relação à rigidez muscular, à lentificação, né? E também instabilidade postural e tremor, são as características mais fortes da doença de Parkinson, tá? Tem que beber minha águazinha aqui. A Shirley está me perguntando quando ocorre a rigidez que paralisa. Então, Shirley, primeira coisa que a gente tem que pensar se essa pessoa passou por algum problema emocional, tá? Porque se ela passou por algum problema emocional, pode ser que aquilo esteja interferindo, então, nessa rigidez. É muito comum, né? A pessoa está um pouco mais depressiva, um pouco mais triste, e aí essa rigidez piora. Agora, é importante, sim, movimentar, tá? Quando essa pessoa apresenta uma rigidez, claro que devagar, com jeito. Por isso que é importante a fisioterapia, é importante a atividade física, porque o fisioterapeuta, ele vai informar, né, vai te ensinar quais são atividades próprias para o idoso fazer. Tem muitas atividades que vai fazer com aquela bolinha de fisioterapia, né? Tem alguns tipos de massagens também que a gente faz. Então, é importante, pelo menos, se essa pessoa não pode fazer fisioterapia sempre,
que seja feita uma consulta para que o fisioterapeuta indique, então, quais são os melhores movimentos que você pode fazer nesse momento, tá bom? É, quem tiver mais perguntas também pode ir colocando que eu vou respondendo, tá, gente? Eu vou pegar aqui também no computador, porque eu vi que houve algumas perguntas aqui no início, tá? É, a Shirley tá me falando, né, que o pai dela passou por vários neurologistas, que diziam que era normal. Então, Shirley, acontecem muito, né? Infelizmente, o que acontece? É, existem, dentro das especialidades médicas, né, às vezes as pessoas se especializam mais. E aí, quando você se especializa mais em uma coisa, o que acontece? Às vezes o médico é um neurologista, mas ele é muito especializado na doença de Alzheimer e atendeu poucos casos da doença de Parkinson ou estudou menos sobre a doença de Parkinson. E aí acaba não fazendo o diagnóstico. O que pode acontecer também é dessa pessoa inicialmente apresentar um sintoma só, ou de repente a história, né, desse idoso não foi contada da melhor forma possível, o médico não questionou como deveria questionar, enfim, e não se chegou então ao diagnóstico. Existem pessoas que infelizmente demoram até 10 anos para ter um diagnóstico da doença de Parkinson. Inicialmente apresenta aí a lentificação e aí vai ao médico, faz o exame. Como não existem exames que comprovem a doença de Parkinson, né, que digam que essa pessoa realmente tem a doença, os exames, como eu disse no início, eles vão excluir outras possibilidades, o médico vai tentando fazer, pede um exame, pede outro, para ver se é algum outro problema, até que se chegue então ao diagnóstico da doença de Parkinson. É claro que quem é mais especializado, quem atende mais, quem está mais acostumado a lidar com idoso também tem isso, né? Tem neurologistas que trabalham mais com idosos, outros não. É até legal, às vezes, consultar também um geriatra, tá? Que pode auxiliar também nesse diagnóstico. Isso também pode acontecer. Quem está mais acostumado a trabalhar com idosos, está mais acostumado a trabalhar com a doença de Parkinson, chegar ao diagnóstico mais fácil. Mas, infelizmente, né, esse caminho que você percorreu é um caminho muito comum, de muitas pessoas, cansativo, né? De ficar ali tentando chegar a esse diagnóstico. E há essa demora aí tão grande, infelizmente, né, para se chegar a essa conclusão, tá? Alguém tiver mais perguntas também, pode ir colocando aqui, gente. Eu estou buscando aqui nas mensagens de vocês, tá? Quais são as perguntas. Não está abrindo todas aqui para mim, tá? A Shirley está falando aqui. Então, aconteceu isso, né, Shirley? Foi num médico que não era especialista. Então, isso acontece mesmo, tá? Infelizmente, quem não está acostumado a lidar com esses quadros, isso pode acontecer. A Shirley está me perguntando, então, quem está com dificuldades digestivas e intestino preso. Gente, primeira dica que eu dou para vocês, né? Como eu falei, então, não quer dizer que quem tem problemas no intestino vai ter a doença de Parkinson, tá? Mas quem tem a doença de Parkinson lá no início apresentou problemas no intestino. Então, é importante que a gente cuide da saúde intestinal. Primeira coisa que eu digo para vocês é que é importante que a gente consuma probióticos e pré-bióticos, tá? Para que a gente mantenha a saúde no nosso intestino funcionando muito bem. Então, como pré-bióticos, nós temos aí cebola, temos alho, como probióticos nós temos kefir, iogurte natural, claro que sem açúcar, tá? Se for usar iogurte natural sem açúcar. Você pode pesquisar na internet sobre o kefir. E aí eu até digo para vocês que agora, hoje vocês estão visitando o meu apartamento, né? Vocês são os primeiros aí a visitar, estou de mudança nesse apartamento. E aí nos próximos dias, provavelmente, eu vou poder fazer vídeos para vocês aqui ensinando a fazer o kefir. O kefir, ele é uma colônia de bactérias boas e ele vai reflorestar a nossa flora intestinal, porque muitas vezes a gente pode acontecer da gente ter mais bactérias ruins do que as boas no nosso intestino, tá? E o nosso intestino é onde nós temos mais neurônios e é onde, inclusive, é produzida a serotonina, que vai fazer com que a gente tenha bem-estar, com que a gente esteja mais feliz. É lá no intestino que 80% da serotonina é produzida. Então é importante a gente tratar esse intestino preso, tá? Você pode procurar um auxílio médico ou procura um nutricionista, tá? Mas aí tá com dificuldade.
dificuldade, pode usar aquela misturazinha de laranja, ameixa e mamão, colocando uma linhaça. Lembrando sempre, gente, fez suco, a gente tem que colocar fibra. Incluir fibra na alimentação, a gente tem que beber bastante água. Porque se você inclui fibra e não bebe água, você vai continuar com o bolo fecal preso lá. Então é importante a gente fazer essa limpeza intestinal, tá? Comer bastante verde, mamão, linhaça, e outros aí, outros alimentos que a gente pode utilizar. Eu pretendo aí ao longo das próximas semanas ensinar vocês então a fazer o kefir. Mas existem probióticos também que você pode comprar em farmácia, tá? E aí você pode procurar. O que a Rosilda indicou também é um dos probióticos que é muito utilizado, tá, Rosilda? A gente não fala muito em marca, tá? Mas além do seu, existem outros probióticos também. Então chegou na farmácia, utiliza, pergunta para um probiótico, você pode comprar, porque são confiáveis também. O que depende, a diferença entre os probióticos é a quantidade ali de ferpas que vai ter nesse probiótico, tá? Mas são saudáveis. E aí é importante que você faça a utilização, então, desse probiótico. Especialmente se você tomar antibiótico. Se você tomou antibiótico ou você cuida de um idoso que está fazendo uso de antibiótico, terminou o antibiótico, tem que fazer uso probiótico, tá? Tem que reflorestar a flora intestinal. Porque quando você toma antibiótico, ele mata bactéria boa e mata bactéria ruim. Então, o seu intestino fica lá, coitado, né? Pobrinho aí de bactérias boas. Então, toda vez que a gente toma antibiótico, a gente tem que tomar um probiótico depois, tá? A Maria Elane está me falando que as mãos tremem às vezes, né? E chama a atenção de outras pessoas. Maria, a primeira coisa que você tem a observar, esse tremor acontece quando você está em ação, fazendo alguma coisa, ou esse tremor acontece quando você está em repouso. Porque o tremor na doença de Parkinson, ele acontece quando a pessoa está em repouso, tá? Se você está apresentando um tremor em repouso, você está parada, e aí você está sentindo seu dedo tremendo, seu braço ou sua perna, e se esse tremor de um lado só do corpo, pode ser que seja, né, Parkinson, desde que você também esteja apresentando a lentificação dos movimentos, tá? Os movimentos mais curtos, dificuldade no seu dia a dia para você varrer uma casa, lavar uma roupa, passar uma roupa, colocar uma roupa. Se você observa pelo menos esses dois, procura uma avaliação. Se é só o tremor, pode ser estresse, pode ser hipotireoidismo, pode ser outras condições de saúde também que estão relacionadas a esse tremor, tá? Como fraqueza muscular também está relacionada esse tremor, né? Sedentarismo, quem não faz atividade física, labirintite também pode causar o tremor. E nós temos também o tremor essencial, que é o que eu citei no início na live, que é um tremor de ação. Acontece mais quando essa pessoa está realizando outras atividades, tá? A Shirley está me dizendo que o pai dela tem Parkinson, não tem tremor. É muito comum, Shirley. Só 50% das pessoas que têm Parkinson têm tremor, tá? A Joaquina está falando que o braço esquerdo dela treme muito, né, e não consegue controlar. Então, Joaquina, procura então uma avaliação médica, observe também se tem lentificação de movimentos, procure uma avaliação médica. Independente da lentificação, é claro, você está apresentando tremor, né, algo diferente que está acontecendo no seu corpo, procure uma avaliação médica. Mas para ter Parkinson, tem que ser o tremor mais a lentificação dos movimentos, tá? Vamos ver se tem mais perguntas aqui. Quem tiver mais perguntas pode colocar aqui embaixo que eu vou responder também. Deixa eu ver se tem mais. Eu acho que eu já respondi todas. Se tem mais algumas, vocês podem colocar aqui. Quem não perguntou pode perguntar também. Então, gente, eu quero lembrar vocês que temos o nosso grupo do WhatsApp, tá? O grupo, ele, por enquanto, só eu estou postando as informações. Sempre que houver publicação de novos vídeos no YouTube, dia de live, textos no blog, todos eu vou colocar aqui para vocês, divulgação de e-book, sempre vou publicar no grupo primeiro. Em determinados momentos esse grupo vai estar aberto, em outros vai estar fechado, tá? Eu ainda vou abrir o grupo para que todos possam se apresentar. Sempre que eu tiver live, a partir da próxima semana, eu vou abrir para que vocês coloquem também as perguntas de vocês, para que eu responda então aqui. E não vou deixar o grupo aberto direto, porque pode ficar aquela coisa chata que pode incomodar vocês, né? Aquelas mensagens de bom dia o tempo inteiro, né? Ouvidos, aquela coisa toda. E o nosso grupo é um grupo de estudo.
é um grupo de estudo com linguagem comum, com linguagem simples, para que todos possam entender, mas é um grupo específico para a gente trabalhar a saúde do idoso, tá? Então, sinta-se à vontade para entrar nesse grupo, vocês podem deixar o telefone aqui ou me mandar por mensagem, o link também do grupo está em publicações aqui anteriores, e quem já entrou no grupo já recebeu o e-book de receitas saudáveis, né? Semana passada eu fiz uma live e eu falei sobre a questão da alimentação e eu prometi que eu divulgaria um e-book sobre receitas saudáveis. Quem está no grupo já recebeu hoje o e-book, então já aprendeu a fazer pudim saudável, já aprendeu a fazer bolo saudável, e na próxima semana nós vamos ter muito mais novidades. Então acompanhe, fique lá no grupo, não se preocupe, que não vai ser aquele grupo que vai te entupir de mensagens aí e que vai ocupar o seu dia, tá? Vai ser um grupo bem objetivo, e em determinados momentos vou abrir então para a gente conversar. Amanhã, por exemplo, pretendo abrir para que vocês possam se apresentar, para que eu saiba quem está no grupo, de onde é, se é cuidador, se é familiar, enfim, para que a gente possa interagir um pouco mais, tá? A Eliane está me dizendo que gostou. Que bom, Eliane, que você gostou. Joaquina também. Quem tiver mais dúvidas ou lembrar ao longo da semana, pode colocar aqui nessa publicação da live, porque eu vou respondendo. Quem me segue aqui há muito tempo já sabe que eu respondo, tá? Sempre o mais rápido que eu posso, quando eu não estou trabalhando, eu entro aqui e respondo todas as dúvidas de vocês, ou por mensagem, ou aqui na página também, não tem problema, podem enviar todas as perguntas de vocês, tá? Um abraço aí para Marinês, Eliane, Regina falou que ia entrar no grupo, Regina, me puxa lá no zap, que eu coloco você, as meninas acho que já estão, Eliane, Glaciete, tá? Que bom! Fico feliz de ver a presença de vocês lá. Lembrando que vocês podem também utilizar o perfil da minha equipe lá no WhatsApp para me enviar perguntas, tá? Ou para sugerir temas de live. E aí as perguntas que estiverem em maior quantidade eu vou trazer, então, para que a gente possa discutir aqui na live, tá? Então é isso, gente. Na próxima semana estaremos aqui novamente para mais uma live, para tirar as dúvidas de vocês. Aproveitem e convidem mais pessoas para curtir a página, convidem mais pessoas para entrar no grupo. O link do grupo vocês podem copiar e enviar para mais pessoas aí. Qualquer pessoa pode participar. A Maria Elane está me falando que quer participar. Maria, você pode me mandar uma mensagem assim que acabar a live aqui no Facebook, ou deixa seu número, vê qual é a melhor forma, ou você clica no linkzinho e você já vai entrar aí no grupo, tá bom? E é sempre um prazer, então, ter vocês por aqui. E lembrando que vocês hoje estão vendo aqui o meu apartamento novo vazio, né? O meu presente de hoje aqui. Vim aqui visitar o meu novo apartamento. A partir da semana que vem, nossas lives serão aqui. Espero estar já com esse apartamento prontinho, para que a gente tenha um espaço só nosso, utilizar também a minha cozinha para ensinar vocês a fazer receitas, né? Sucos, enfim. E a gente vai ter um pouco mais de liberdade, então, para as nossas lives aqui, então, tá bom? Quero dar um grande abraço para vocês. Antes de fechar, a Luísa está me falando que a mãe dela tem Alzheimer. Luísa, estou programando para a próxima semana uma live sobre a doença de Alzheimer. Então, gente, já divulga aí que na semana que vem vamos ter uma live sobre a doença de Alzheimer. Mas, Luísa, no meu canal do YouTube eu tenho vários vídeos lá também sobre essa doença. Então, você pode se inscrever lá e já começa a assistir os vídeos e traz as dúvidas, então, para a semana que vem, tá bom? E para todas aqui, gente, quem ainda não se inscreveu no meu canal do YouTube, se inscreve lá, porque já vou começar a fazer live, mas já tem vários vídeos, toda semana eu publico um vídeo lá. Se inscrevam, entrem também lá no meu Instagram, me sigam, porque eu vou começar a fazer live uma vez na semana aqui, uma vez na semana lá no Instagram. Então é importante que vocês estejam nos dois canais aí, para que vocês recebam o máximo possível de informações. E é isso então, grande abraço para vocês, muito obrigada pela presença de todos, fiquei muito feliz de estar aqui, muito feliz com a presença de vocês, espero ter ajudado a todos aí nessa caminhada então, tá bom? Forte abraço para todos, uma boa noite, fiquem em paz e a gente se encontra aqui então na próxima semana, tá bom? Até mais!